Durante sua carreira de religioso, Valdemiro já construiu muitos inimigos. Seu nome é constantemente associado a polêmicas, e problemas com a justiça não é nenhuma novidade para a Igreja Mundial do Poder de Deus. Um sacerdote muito conhecido no Brasil, né? Muito conhecido, sobretudo pela polícia do Brasil. Valdemiro vê a exposição de suas mancadas com a lei como perseguição religiosa. Pode me botar na cadeia, pode me queimar como tocha viva, mas o que eu prego com convicção, porque foi Deus que mandou eu pregar. E mesmo que tente negar as acusações e passar a imagem de inocente, isso não deixa de ser fato que o religioso aparece envolvido com a justiça. Mas será que ele é a prova de que gosta mesmo de ter a ficha suja com a lei? O homem de Deus tem que respeitar as leis, submeter as leis, respeitar as autoridades, submeter as autoridades. Isso é bíblico, a Bíblia ensina isso, manda isso. O homem de Deus tem que respeitar todas as autoridades. Vindo de um passado sofrido, Valdemiro ainda esconde mistérios em sua vida. Eu prego prosperidade, eu vou viver na miséria, já sofri muito, eu vivi na miséria. Eu prego prosperidade, meu Deus prospera os outros, não vai me prosperar. Não sejamos hipócritas. E de todos os assuntos relacionados à vida de Valdemiro, um dos mais polêmicos e misterioso até hoje, a prisão de Valdemiro Santiago. Ou eu vou pra cadeia, mas eu prego a palavra. Então, vem com a gente conhecer esse fato que aconteceu na vida do religioso mais famoso do Brasil. No ano de 2003, Valdemiro residia em Sorocaba, no bairro Itavuvu, zona norte da cidade, 100 quilômetros a oeste de São Paulo. No dia 22 de abril, numa terça-feira, ele saiu de casa, dirigindo seu carro Ford em rumo a uma fazenda próximo a Sorocaba, onde levava no porta-malas do veículo algumas coisas para um amigo. Ao passar na altura do bairro Herbert Souza, na Zona Norte, estava sendo realizado uma blitz policial. E Valdemiro, ao se deparar à blitz, não teve outro jeito senão ter que parar, visto que a placa do carro era de São Paulo. Não tinha outra opção, o carro tinha que ser revisado. E isso preocupou muito Valdemiro. O policial Danilo Ramos fez a abordagem e, ao abrir o porta-malas do carro, e surpreendeu ao encontrar algumas armas de fogo. Havia uma carabina calibre 22 e espingardas calibre 12 e 15 e 26 cartuchos de munição. Valdemiro então conversou com os policiais, falando que era caçador, que tinha morado na África, onde caçava elefantes, mas não teve jeito. Os policiais deram voz de prisão ao Valdemiro, indiciado em flagrante por ter porte ilegal e, em razão das características das armas, sem direito à fiança. O líder Valdemiro Santiago foi levado em prisão para a delegacia de Sorocaba. Diante da situação, os policiais foram até a residência do apóstolo. Segundo o policial Danilo Ramos, a casa do religioso era um lugar bem sujo, e ao fazer uma vistoria nos fundos do quintal, eles acharam mais duas espingardas ilegais e mais munições. Foram apreendidos no total 148 cartuchos. Já na delegacia, Valdemiro argumentou que essas armas seriam utilizadas para caça e que pertencia a um amigo dele. E como ele declarou aos policiais que era caçador, passou também a responder por crime ambiental, se ficasse comprovado que usava as armas para caçar. Na conversa, ele afirmou também que ganhava aproximadamente R$500 por mês e não tinha imóvel e nem dinheiro no banco. Mas a lábia do apóstolo não convenceu os policiais e, infelizmente, ele teve que passar a noite em prisão. No dia seguinte, a imprensa noticiava a prisão do líder da Igreja Mundial. E
fiéis de Sorocaba ficaram chocados com o que aconteceu e não restava outra coisa a não ser orar pela liberdade do mesmo. 3 dias depois, numa quinta-feira do dia 24 de abril, o religioso foi beneficiado por um alvará de soltura e posto em liberdade até que saísse a sentença. No processo, Valdemiro passou a responder por porte ilegal de armas. E lá estava ele no altar novamente, para a felicidade de seus seguidores. Glorifique, exalte. Diga, o Senhor é tudo na minha vida. Uma vez eu fui algemado, jogado no camburão lá em Sorocaba. E levado lá para o presídio. O carcereiro falou, e aí? Ah, você é o bispo, e aí bispo? Sou bandido, não, você sabe muito bem porque eu estou aqui. Você foi preso? Eu falei, fui. Você não é pastor? Eu falei, vá para os quintos dos infernos, você não respeita pastor. Ainda no ano de 2003, Valdemiro voltou a esbarrar na ilegalidade. Tudo aconteceu ao renovar a carteira de motorista. A sua habilitação com o número de RG errado pertencia a uma mulher nascida em Paraibuna, no interior de São Paulo. Não consta que ele tinha tido problema por ter circulado com um documento com informação falsa. Ele então foi indiciado por uso de documentos falsos. 2 anos depois, em 2005, finalmente saiu a sentença a Valdemiro. Ele, de fato, foi condenado. Mas a condenação foi apenas a pagar 3 cestas básicas para uma instituição de caridade. Só isso. Sorocaba! Quem de Sorocaba? A ligação com armas não para por aí. No ano de 2010, foi a vez de 3 pastores da Igreja Mundial do Valdemiro serem presos em flagrante. Isso mesmo, foram acusados de tráfico internacional de armas. A Polícia Rodoviária do Mato Grosso do Sul pararam o veículo onde o trio de religioso da Igreja Mundial estava. No carro, os policiais flagraram pelo menos 7 fuzis de fabricação norte-americana. Segundo a polícia, o armamento saíram da Bolívia e seriam repassados a traficantes de drogas sediados no Rio de Janeiro. A prisão dos religiosos e a apreensão do armamento pesado ocorreram na capital do estado do Mato Grosso do Sul, Campo Grande. Nessa imagem, um policial exibe fuzis apreendido com pastores da Igreja Mundial em Mato Grosso do Sul. A notícia dos pastores da Igreja Mundial sendo presos foi repercussão nacional nos meios de mídias da televisão e internet. Tem muita gente que é membro da igreja que está torcendo para eu falar que esses bandidos não frequentam a igreja, não fazem parte da igreja. Tomara que fique provado que eles não são da igreja. É o contrário. Eu não estou preocupado com isso, não. Por que eu estaria preocupado? Por acaso eu devo pagar pelos atos desses bandidos? Cadeia neles, acabou. Mas que eles estão encapetados, estão, esses caras, hein? É verdade. Isso é verdade, não é verdade? Eles estão encapetados. Se esses 3 homens, não interessa, eu já ouvi dizer que eles são ex-pastores de outra denominação, 2 deles e 1 de uma outra diferente. Mas se eles também são frequentadores da Igreja Mundial, cadeia neles. Qual o segredo de Valdemiro? De um homem que era servente de pedreiro, semi-analfabeto, se tornar um dos religiosos mais ricos do país. A resposta está aqui, ó. Demonstração de poder é esse ministério. Porque se dependesse da minha oratória, eu não ia convencer ninguém. A resposta é simples. Valdemiro, usando do nome de Deus, explora descaradamente a fé das pessoas. Mas por que o Ministério Público, ONGs de defesa dos direitos humanos ou qualquer outra entidade não se metem com ele? Porque temem ser acusados de perseguição religiosa. Se algum juiz, alguma autoridade der uma sentença contra mim, vão ter que dizer. Vão perguntar à imprensa, vão perguntar por que ele está preso. Ele está preso porque ele quer ajudar o povo e eu não quero que ele ajude. Porque é a única coisa que eu quero fazer. Eu não quero mais nada. O que confirma que cada dia mais ele ganha espaço e continua arrancando a lã das ovelhas.